Gostam da minha máscara? Hã? Gostam da minha máscara? É a máscara oferecida pela Câmara Municipal de Sintra a todos os munícipes deste concelho. É bonita, não é? Ai que me roubaram a máscara! Ah, ai que me roubaram a... Não. Pois, se calhar roubaram. Ou nunca a tive. Pois, também é essa. Toda a gente sabe que na região Saloia existem duas linhas. Duas linhas. A linha de Cascais e a linha de Sintra. E nós vamos comparar Sintra hoje com o concelho que está mais a sul e com o concelho que está mais a norte. Em Cascais, as máscaras são distribuídas gratuitamente e serão distribuídas gratuitamente nos transportes públicos enquanto for obrigatório o uso de máscara. Isto é o que se passa em Cascais. Em Sintra, hoje, segundo os noticiários, foi posto na rua do comboio, e bem, porque se é obrigatório usar máscara, a pessoa não tinha máscara, foi posto na rua. Só que em Sintra, ninguém deu uma máscara a ninguém. A Câmara Municipal de Sintra, dirigida por Basílio Horta, que não é de Sintra, é um forasteiro que para aqui veio, é isto que faz. Na Câmara de Mafra, tudo tem funcionado no melhor possível quando estamos em pandemia. Vê-se isso pelos comentários que aqui põem. Que tudo tem funcionado bem. Porquê é que a Sul funciona bem e a Norte funciona bem e em Sintra funciona terrivelmente mal? Bom, por um motivo. Porque o Presidente da Câmara Municipal de Cascais é de Cascais. É um homem da terra. O Presidente da Câmara Municipal de Mafra é de Mafra. É um homem da terra. E o Presidente da Câmara Municipal de Sintra é um forasteiro que veio para aqui para Presidente de Câmara como um capataz numa obra. Chama-se um capataz de fora e tal. Pronto. E depois está rodeado por gente que não tem a coragem de se opor a ele. E por presidentes de junta que foram eleitos pelo partido dele, que não têm a coragem de se opor ou de dizer qualquer coisa que possa prejudicar o presidente. E é por isso que estamos nesta situação em Sintra. São prometidas a 17 de abril máscaras, hoje estamos a 7 de maio, 20 dias depois, e ainda andam a pôr pessoas na rua dos comboios porque não têm máscara. São bem postos na rua, tem que-se usar máscara. Mas a verdade é que a Câmara de Sintra não entregou máscaras. Ainda as encomendou agora. É uma incompetência total. A Câmara de Sintra, número 1 em assistência financeira, em termos nacionais. Dr. Basílio Horta, o senhor não deu máscaras aos sintrenses. Mas há uma coisa que anda a querer dar. É barretes. Agora, há uma coisa que o senhor, não sendo da terra, se calhar nunca notou. Mas é que os saloios há muito tempo que deixaram de usar barrete. E nas próximas eleições, esperemos que os saloios e os outros sintrenses deixem de usar como autarca um senhor chamado Basílio Horta, que não veio para aqui fazer nada. O grande amor da minha morte. Quem quiser pode encomendar, vai parar a vossa casa, edição em papel, ou então por e-book, vai parar o vosso computador, ou telemóvel, ou em reader, onde quiserem. Por e-book está apenas 3€. Basta escrever no Google Guilherme Leite, tudo junto, guilhermeleite.pt, e vão parar diretamente à página da Editora Chiado, onde podem encomendar o livro. As vendas pela internet agora são necessárias. Estamos de quarentena. Confinados em casa, altura boa para ler e encomendar pela internet.